Quem decide o protocolo a ser utilizado? Em geral, quem decide é o médico. Mas quando você sabe um pouco mais, quando você entende, você pode questionar, você pode perguntar ou você pode procurar os especialistas que você sabe que tem uma visão um pouco mais complexa, um pouco mais detalhada, diríamos, ou não tão padronizada. E a gente sabe que existem alguns lugares onde, principalmente, isto não é uma pena, mas é que não dá para individualizar 100% em tratamentos de baixo custo. Então, para você fazer tratamentos de baixo custo, provavelmente você não terá muita escolha. Existem lugares onde você tem dois tipos ou três tipos de protocolos, e não estou falando dos três diferentes, senão estou falando assim, dosagem média, baixa e alta. E aí você tem esses tipos de protocolos. Então, se você percebeu que tua reserva ovariana é baixa ou você está perto dos 40 anos, talvez é importante você procurar especialistas ou clínicas que tenham uma individualização maior, que possam prestar mais atenção ao teu caso. Esse médico vai conseguir, provavelmente, te dar o melhor protocolo para você. Então, o médico é quem decide o protocolo em geral, porque o paciente não tem o conhecimento suficiente. Mas, por exemplo, no nosso caso, eu explico para o casal, olha, o protocolo de fertilização tradicional tem esses benefícios para seu caso, e o protocolo de estimulação alternativa tem esses benefícios, e para seu caso, talvez acredito que esse possa ter mais benefícios do que o outro, e é o casal. Por quê? Porque o protocolo convencional tem seus benefícios também. Tem maior custo, pode ter melhores resultados em algumas pacientes. O outro protocolo, ele talvez não podemos transferir no mesmo mês, mas terá seus outros benefícios. Então, essa discussão tem que acontecer junto com o teu médico. Ele pode te explicar ou não, dependendo de qual é a disponibilidade que esses tratamentos têm neste tipo de clínica. Até qual idade a mulher é possível tentar uma FIV sem óvulos doados? Até a idade enquanto ela estiver ovulando. Ou seja, ninguém é obrigado a fazer tratamento com óvulos doados. Ninguém é obrigado. Ninguém pode te dizer, você vai ter que fazer sim ou sim tratamento com óvulos doados. Porque é você quem vai criar esse filho, é você quem vai engravidar, é você quem decide qual é o tratamento que você vai fazer. Então, acontece que o tratamento com óvulos doados, ele é decidido pelo casal, não é pelo médico. Se o médico te sugere óvulo doação, você pode decidir junto ao teu parceiro ou a tua parceira se é que vocês vão fazer óvulos doados ou não. Mas não é. O médico pode dizer, eu não tenho mais ferramentas para te ajudar, que às vezes acontece comigo. Eu tento uma vez, tento duas, tento três, e com minhas ferramentas eu não vejo saídas. Não estou conseguindo embriões, por exemplo. Nesse caso, depois de três tentativas sem embriões, eu muitas vezes posso dizer para o casal, olha, já fizemos três tentativas, eu já fiz meu máximo, eu já fiz tudo que eu acreditava que poderia ir acertando para você engravidar com teus óvulos, talvez estamos no momento de passar para uma ovodoação. Mas eu já tive pacientes que chegaram e me disseram, doutor Júlio, no meu caso, eu tenho um hormônio antimulheriano, me disseram que era menor a 1.0, não estou falando de 0.1, era menor a 1, então que eu já veja óvulos doados. Eu acredito que o tempo e a decisão é do casal, é indiferente da idade, eles podem decidir se fazem ovos doação ou não. Importantíssimo perguntar para seu médico, doutor, eu tenho 44 anos, se eu consigo um embrião, qual é a chance desse embrião me dar um bebê? Qual é a chance desse embrião me dar um embriãozinho normal que consiga me dar um bebê nascido sem alterações? É aí onde você vai descobrir, talvez, que depois dos 45 anos você tem menos de 10% dessa chance. Por cada embrião que você tem, ele tem menos de 10%. Você pode escolher fazer esse caminho? Pode sim, sem dúvida nenhuma, mas tem que saber os dados para saber que o esforço talvez seja muito grande. O que faz um folículo não amadurecer mesmo com medicamentos? Provavelmente a qualidade deles. E outro ponto, olha só. Esse caso, por exemplo, é frequente no que a gente chama de luteinização precoce. Você faz o amadurecimento, só que esse folículo, ele já fez talvez um amadurecimento antes do tempo, e quando você chega lá, você não consegue óvulos. É possível, sim. E sabe quando que eu vejo essas alterações? Em mulheres que fizeram protocolos alternativos.
O protocolo alternativo, ele pode aumentar muito teus níveis hormonais e alguns hormônios que não são para estarem altos em certo momento. Doutor, mas eu não fiz protocolo alternativo. Claro, estou fazendo diferentes hipóteses, não tenho nada a ver, nem conheço, nem sei o que aconteceu no protocolo que utilizou. Mas ele está me perguntando uma coisa que sim tem relação, protocolos alternativos em mulheres com baixa reserva ovariana, com muito baixa reserva ovariana, ou mulheres com idade mais avançada, 40, 41, 42, 43, ele sim pode ter um efeito prejudicial se não é muito bem controlado ou se o médico não tem tanta experiência nesse tipo de protocolos. Então, quando você teve uma dificuldade dessas, é melhor às vezes ir para um protocolo tradicional, aquele convencional só com medicamentos exógenos, aí você sabe que não errou e que talvez, se o folículo não amadureceu, se são muito poucos, talvez seja porque a qualidade do folículo ela possa não ser boa. Foram muitos folículos, aí a situação é outra, mas cada caso é um caso e é muito difícil a gente saber exatamente o que aconteceu. O que acontece quando os folículos crescem e não obtêm óvulos? Mudar medicamento? Cuidado com o protocolo que foi utilizado. Se os folículos cresceram, muito cuidado. O que aconteceu? Será que era o momento ideal? Será que tinha tamanho ideal? Será que fizemos o amadurecimento correto? Será que era um número suficiente de óvulos? Será que eu utilizei alguns comprimidos que podem aumentar meus níveis hormonais e eles fazem uma mudança do folículo muito antes do que eu cheguei para fazer essa captação? Então, sempre, se eu estou com um pouco fora daquela paciente comum que tem entre 30 e 37 anos, com uma reserva ovariana normal, que tem um monte de folículos e eu tenho poucos folículos, cuidado com os protocolos alternativos, tá bom? Essas pacientes precisam de alguns cuidados mais individualizados.